Negrini Utilitários traz agora um Hyundai HR 2017, modelo 18, já com baú. E olha que baú, pessoal, baú com avanço, avanço de cabine. Caminhão 2017, modelo 18, caminhão muito novo, mas muito novo mesmo. 4 pneus novos, baú bem volumoso. Caminhão 2017, modelo 2018, caminhão com 85 mil quilômetros. 85 mil de km. Olha o interno desse baú. Baú já com porta lateral e avanço de cabine. Olha aí. Bem volumoso o baú. Baú com avanço, porta lateral. É aqui na Negrini Utilitários. Caminhão 2017, modelo 18, com 85 mil quilômetros só. E detalhe, ar-condicionado. Pneus novos, óleo interno desse carro. 85 mil quilômetros só. Caminhão muito novo. Já com ar-condicionado. Ar-condicionado original de fábrica. É aqui na Negrini Utilitários. Dá uma olhada aqui, caminhão. Caminhão já equipado com baú. Baú com avanço, ar-condicionado. 2017, modelo 18. E com apenas 85 mil quilômetros.